2000. Nova 107 FM. Tranquilão numa boa, ela vem me enche o saco. Fala, sou homem fuleiro, eu sou um homem barato. Olá, tudo bem? Tudo bem. Tá gostando do baile agora, quarta-feira também, não fazendo medonha? Sou muito bom. Vale a pena amanhã acordar cedo? Com certeza. Convida a galera de casa para curtir o Furacão. Gente, vem curtir o Furacão 2000 no Fazenda Mendonha. Olá, tudo bem? Oi, oi! Sempre curte baile com o Furacão? Adoro! Agora quarta e sábado aqui no Fazenda, vai vir quarta e sábado? Todo dia! Pra mulherada que quer se acabar, essa é mais uma do MC Decão. Não precisa de coreografia, só acompanha o tamborzão. Vai, te agacha com a bunda no chão, vai. Te agacha com a bunda no chão, vai. Te agacha com a bunda no chão, vai. Com a bunda no chão, vai. Com a bunda no chão, vai. Agacha com a bunda no chão, vai. Te agacha com a bunda no chão, vai. Te agacha com a bunda no chão. Essa é mais uma do Decão.